Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto nunca mais. Se me deixares os pais e amigos, se me cercares muitos perigos, se me deixares os pais e amigos, atrás não volto nunca mais. Atrás o mundo, Jesus à frente, Ele é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente, atrás não volto nunca mais. O juízo final está chegando! E todos se apresentarão diante de Deus. Nesses últimos dias, só haverá duas classes de pessoas aqui na Terra: os adoradores de Deus, guardando o santo sábado, e os adoradores da besta, guardando o domingo. Todos os que guardarem o domingo receberão as sete últimas pragas, porque o domingo é o sinal da besta. Estou seguindo a Jesus Cristo. Que a paz de Cristo esteja contigo, querido irmão, querida irmã. Aqui estamos a caminho para dar o testemunho direto, sem temer as consequências. Aqui está a minha esposa, Doselene Souza. E nós estamos a caminho para dar a mensagem do terceiro anjo, como você já sabe, o aviso que Deus nos enviou para nós dar nas ruas e praças. E todos os dias nós estamos indo fazer a vontade de Deus. Eu quero, neste vídeo, dizer aos irmãos quem são os adventistas do sétimo dia. Querido irmão, querida irmã, Deus passou a liderança da Igreja Adventista do Sétimo Dia para Elias Joanã e para Deuselene Souza. E, portanto, Deus não considera mais aqueles irmãos que estão dentro dos templos adventistas como adventistas do Sétimo Dia. Também Deus não considera mais aqueles irmãos que estão em movimentos dissidentes. Não considera mais como adventistas do Sétimo Dia. Deus só considera adventistas do sétimo dia aqueles irmãos que estão unidos conosco neste ministério, pregando junto conosco neste ministério. Porque quando os irmãos contribuem com os seus meios, com os dízimos e ofertas para este ministério, o qual Deus levantou, eles também estão pregando junto conosco. Agora, alguns podem está se perguntando, não tem mais alma sincera nas corporações religiosas? Tem, querido irmão. Tem alma sincera na Igreja Católica, mas Deus não está no sistema católico. Deus não considera o sistema católico como dele, e nem nós também o consideramos. Tem almas sinceras também no protestantismo, mas Deus não considera este sistema como dele, e também nem nós o consideramos. E, portanto, tem alma sincera dentro dos templos adventistas do sétimo dia, como também dentro dos movimentos dissidentes. Mas Deus não considera mais este sistema, IASD, os templos adventistas como dele, e nem os movimentos dissidentes, e também nós não o consideramos. E, portanto, somente aqueles que se unirem com este ministério são os adventistas do sétimo dia. Todos os sinceros vão sair dos templos. Todos os sinceros vão sair dos movimentos dissidentes. Todos os sinceros vão sair do protestantismo apostatados.
todos os sinceros vão sair do catolicismo para se unir com este movimento, porque somente este ministério Deus o considera como o seu. E, portanto, somente quem está ligado, unido com este ministério são os adventistas do sétimo dia. Querido irmão, agora você pergunta, como nós podemos se ligar com você, irmão? Eu moro aqui em Santa Catarina, eu moro aqui no Acre, e você está residindo no Maranhão. Querido irmão, da mesma forma que você está ligado com a IASD, da mesma forma que você está ligado com o movimento dissidente, com o movimento dissidente, você mora em outro estado, e você, todo mês, você contribui com seus dízimos e com suas ofertas. Você também que está ligado com a IASDEM, você todo mês, você comprova que você está ligado, contribuindo com seus dízimos e com suas ofertas. E, portanto, você que aceitou este ministério, você que creu neste ministério, você está ligado conosco, está unido conosco quando você contribui com seu dízimo e com suas ofertas para a obra do Senhor, a qual ele designou. Somente estes que estão contribuindo com seu dízimo e suas ofertas estão ligados com este ministério, e somente eles são considerados por Deus como adventista do sétimo dia, e também considerado por nós como adventista do sétimo dia. Eu não digo isso, querido irmão, com aqueles irmãos que estão em outros países, que desejam tanto contribuir conosco, mas ainda não foi possível, porque ainda não possibilizamos a conta para que fosse enviado de outros países os seus meios que o Senhor lhe concede para a obra. Os meios do Senhor que o Senhor lhes concede para a obra. Eles desejam contribuir, mas porém ainda não possibilizamos esta conta. Mas aqueles que estão aqui no Brasil e já nos alcançaram, já nos viram pelo YouTube, já sabe que Deus nos constituiu com uma nova liderança da Igreja Adventista do Sétimo Dia, e não está ligado com este ministério, não contribui com este ministério, só diga amém no canal, só diga que Deus te abençoe, querido irmão, mas não contribui com este ministério, não está ligado com este ministério. Querido irmão, querida irmã, o que nós estamos fazendo não é brincadeira. Este aviso que nós estamos dando nas ruas e praças não é coisas nossas, é ordem de Deus. E, portanto, os adventistas são somente aqueles que estão ligados com este ministério. Você, querido irmão, querida irmã, que ainda não se ligou com este ministério, se liga com este ministério, se une com este ministério, faça a sua decisão, porque este ministério é o ministério de Cristo para a realização da última grande obra de Deus aqui na Terra. Então, vamos continuar o nosso trabalho, dando o aviso, o testemunho direto, sem temer as consequências. Louvado seja Deus. Amém. O juízo final está chegando, e todos se apresentarão diante de Deus. Nesses últimos dias, só haverá duas classes de pessoas aqui na Terra: os adoradores de Deus, guardando o Santo Sábado, e os adoradores da besta, guardando o domingo. Todos os que guardarem o domingo receberão as sete últimas pragas, porque o domingo é o sinal da besta. Estou seguindo a Jesus Cristo,
deste caminho eu não desisto. Tô seguindo a Jesus Cristo, atrás não volto nunca mais. Se me deixares os pais e amigos e me cercares muitos perigos, se me deixares os pais e amigos, atrás não volto nunca mais. Traz o mundo, Jesus à frente, ele é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente, atrás não volto nunca mais. Após a luta vem a coroa, a recompensa é certa e boa. Após a luta vem a coroa, atrás não volto nunca mais. Glória a Deus. O juízo final está chegando e todos se apresentarão diante de Deus. Nesses últimos dias, só haverá duas classes de pessoas aqui na terra: os adoradores de Deus, guardando o santo sábado, e os adoradores da besta, guardando o domingo. Todos os que guardarem o domingo receberão as sete últimas pragas, porque o domingo é o sinal da besta. Estou seguindo a Jesus Cristo, deste caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo, atrás não volto nunca mais. Atrás o mundo, Jesus à frente, ele é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente, atrás não volto nunca mais. Se me deixares os pais e amigos, se me cercares muitos perigos, se me deixares os pais e amigos, atrás não volto nunca mais. Após a luta vem a coroa, a recompensa é certa e boa. Após a luta vem a coroa, atrás não volto nunca mais. O juízo final está chegando e todos se apresentarão diante de Deus. Nesses últimos dias, só haverá duas classes de pessoas aqui na terra: os adoradores de Deus, guardando o santo sábado, e os adoradores da besta, guardando o domingo. Todos os que guardarem o domingo receberão as sete últimas pragas, porque o domingo é o sinal da besta. Estou seguindo a Jesus Cristo, deste caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo, atrás não volto nunca mais. Se me deixares os pais e amigos,
Se me cercares, muitos perigos. Se me deixares, os pais e amigos. Atrás não volto nunca mais. Atrás o mundo, Jesus à frente. Ele é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto nunca mais. Após a luta vem a coroa. A recompensa é certa e boa. Atrás da luta vem a coroa. Atrás não volto nunca mais. Glória a Deus, aleluia. O juízo final está chegando e todos se apresentarão diante de Deus. Nesses últimos dias, só haverá duas classes de pessoas aqui na terra. Os adoradores de Deus, guardando o Santo Sábado, e os adoradores da besta, guardando o domingo. Todos os que guardarem o domingo receberão as sete últimas pragas, porque o domingo é o sinal da besta. Estou seguindo a Jesus Cristo. Deste caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto nunca mais. Se me deixares, os pais e amigos. Se me cercares, muitos perigos. Se me deixares.